Pode ficar à vontade. Vamos lá, gente. Mais uma novidade. Novidade da semana. Só que antes vou ter que pedir autorização aqui do rapaz, ó. Ih, rapaz bonitão. E aí? De boa? Aliás. Ó. Deixa eu entrar, hein. Vamos lá. Ó, gente, aqui. Frente da casa. Detalhe, hein. Duas vagas cobertas. Telhado bem trabalhado aqui pelo proprietário. Tem até o sininho ali, ó, muito bonito. Rede para quem gosta de rede. Porém, né, ó, duas vacas cobertas, mas esse corredor aqui bem amplo. Consegue colocar dois, três, quatro carros aqui, contando com as duas vagas aqui na frente tranquilamente. Tem um paisagismo muito bonito aqui, ó. Proprietária colocou. E vamos lá. Essa casa aqui é a casa do pizzaiolo, né? Para quem gosta de pizza, para quem gosta de churrasco, para quem gosta de fogão a lenha, é chegada a hora. Vamos até diretamente para lá. Ó. Tudo não é modulado, hein? Feito tijolo por tijolo, muito bem feito. Fogão a lenha, quem lembra aí da fazenda, né? E por favor, né, se você não é inscrito no canal, se inscreva e dá o like, ajude outras pessoas a realizarem o sonho de terem uma casa aqui no litoral. Fogão a lenha para quem gosta de uma comida de estilo fazenda. Detalhe, hein? Na praia isso ainda, hein? Além disso, forno a pizza. Forno bem, bem feito, né? E churrasqueira. Bem ampla. Uma pia aí com mais de 2 metros. Espaço aí para uma confraternização, né? Além das lenhas que estão aqui embaixo. Volta ao corredor central aqui. Bora começar pela cozinha. Cozinha estilo americana. Balcão bem amplo. Sala. E por favor, caso tenha interesse, entre em contato pelo telefone que está aparecendo no seu vídeo. Marque uma visita, estamos prontos para te atender. Aqui no caso seria a suíte, box toda ajulejada. Uma suíte bem ampla. Pelo tamanho da cama, vocês já percebem que é bem grande. E agora vamos para o outro dormitório. São dois dormitórios, sendo que um é suíte. E agora, outro dormitório. Antes do dormitório, tem esse banheiro social da casa. Amplo. E tem o outro dormitório. E por favor, mais informações da casa, bairro, distância da praia, preço, é só consultar a descrição do vídeo que fica embaixo ou entre em contato conosco, estamos dispostos aí a atender vocês. Sucesso e paz para todos e bora para a próxima.